Vamos mudar de assunto um pouquinho agora? Cerca de 1.000 crianças participam de um projeto muito legal no Centro de Educação Infantil aqui de Joinville. Ele é parecido com uma colônia de férias. E de 2022 para cá, a oferta de vagas já aumentou. A tendência é de que a ação se repita já em outros anos, porque muitos pais não têm com quem deixar os filhos nesta época. Muitos estão trabalhando normalmente e com quem, né? As crianças ficariam estando aí em casa de férias? Tem que ter um lugar, e quer lugar mais seguro do que um centro de educação infantil? Também, todas as famílias cadastradas no Auxílio Brasil podem também ter acesso a esse projeto, que são crianças consideradas em situação de vulnerabilidade social. Mas, ó, eu vou dizer para você, tá? Que elas se divertem um monte, como a gente vai ver na reportagem agora. Me conta onde é que você tá aqui, que lugar é esse? Praia. É para ser assim mesmo, um ambiente de muita brincadeira, descontração, sem a rotina quando há o calendário escolar. Tudo com acompanhamento pedagógico em centros de educação infantil de Joinville. É o projeto Férias de Verão, que oferece acolhimento para crianças em vulnerabilidade social ou para os pais que trabalham fora e realizaram o cadastro. A iniciativa surge a partir de um atendimento para a comunidade, né? Então a gente está atendendo mais ou menos 1.027 crianças em 3 unidades, espalhadas por todas as regiões. Então é um lugar seguro, acolhedor, um ambiente de férias dentro das unidades escolares, mas que eles possam estar brincando, né? Esse é o objetivo maior desse período. Neste CI, o Bem Me Quer, que fica no Jardim Paraíso, são cerca de 70 crianças, desse e também de outras unidades próximas. E tem contação de histórias, muitas brincadeiras, até uma praia. A nossa intenção era justamente essa, desemparedar essas crianças, trazer ela para esse ambiente externo, para que elas possam aproveitar ao máximo tudo aquilo que realmente eles aproveitam nas férias. As atividades vão até o dia 27 de janeiro, para crianças do berçário 2 ao segundo período. E a intenção é firmar já para os próximos anos. Ano passado nós atendemos 2 semanas, né? Esse ano a gente já ampliou para 3 semanas e a ideia é manter, sim, o plantão. A Joinville cresce a cada ano mais, né? Então a gente vem com muitas pessoas para cá e as pessoas não param todas ao mesmo tempo. Então a gente precisa manter as nossas unidades abertas, sim, para atender essas crianças. Tá aí o exemplo, né? Tão felizes, sorrindo, brincando e bem cuidadas e seguras. Mesmo que seja uma brincadeira para não remeter àquela época de escola, né? Quando tem todo um roteiro programado, a gente sabe que toda brincadeira tem um cunho pedagógico, o lúdico tem a brincadeira que traz também um aprendizado. E para os pais que precisam trabalhar, crianças também que estão em situação de vulnerabilidade, às vezes um pai e uma mãe que está naquela condição difícil demais, aquela criança tem um espaço que ali ela vai brincar, vai ter o contato com outra criança. Criança que é criança, né? Que é esse ambiente aí, ó, para poder realizar o que ela mais ama. E a dedicação dessas professoras, dessas profissionais todas que estão ali, as merendeiras. Olha, a gente estava lá realizando a reportagem, estava um cheirinho do almoço que logo mais elas iam degustar. Então, assim, para quem trabalha, tem a segurança. E para muitas crianças que nessas férias, né, pela condição, enfim, famílias que são cadastradas pelos CRAS, elas também às vezes têm a dificuldade até para um alimento. Então ali elas estão brincando, estão aprendendo, estão se divertindo, é uma alegria só. E com o acompanhamento pedagógico de todas essas profissionais. Como eu disse para elas ali, ser professor é um dom, é uma dedicação e tanto, porque exige e muito desse amor para ter esse cuidado, essa paciência, esse carinho. Cada criança que está ali é um ser único. Tem aquela que é um pouquinho mais tímida, tem a outra que brinca mais e por aí vai. E ter um momento como esse realmente traz segurança.